Vamos ver o que é essa porra aqui. Reino da Luz da Lua. Deve ser aqui que você entra na cova, né? Tipo, pra pegar as espadas lá. Agora, como que libera isso? Não faço ideia. Que eu nem tinha visto aqui da outra vez. Parece a mesma coisa da outra, mas deixa eu achar o um inimigo pra ver. Esses fantasminhas aqui da Dungeon de Irithyll, eles dão um congelamento aparentemente. Se passar perto deles, não gostei disso. Resistência congelamento, tá aí. Cara, isso que eu coloquei negócio pra tomar resistência, né, velho? Obrigado aí. É, aqui é aquele topo onde tá o pontífice. Aí, ó. Ele tá aqui. Eu fico feliz ou triste por isso? O que mais tem aqui além dele, né? Não vejo item. Tem a escada pra cá, aparentemente. É literalmente o lugar que você vem só pra matar o boss, véio, porque não tem nada. Então tá, né? Sei que tá tocando a música do menu. Ele é muito cedo. Eita porra! O pontífice pode ser um pouco duro às vezes. Caralho, amigo, calma! Oi. Eu realmente não sei o moveset do pontífice, velho. Deixa eu me curar, dá licença? Dá um tempo. Sério. Remains full. Três meses chamados dos anões. KKK. Muito obrigado pelo recebo de 3 meses, Porsche. Valeu pelo apoio, velho. Qual que é o seu clone aí, comédia? Ui, ele não faz o clone dele? Ih, vocês viram que fez o puto com isso. Ah, não, ele fez sim, fez sim, fez sim. Agora fodeu. Acho que vou ter que usar Stormfront. Pra acertar o clone e ele. Assim, até deu pra acertar os dois. Mas é uma merda. Era. Ok. Ai, meu Deus, não! E vou ter que sair, hein?
acerta a espadada, meu Deus. Caralho, tô... três ataques tentando acertar esse corvo. Acho que eu tenho medo de fogo, Pontife. Sem o ar, você não tem fogo. De prima, lixo. Ah, não, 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 ah, não, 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 ah, não, trolou, trolou, não, trolou, trolou, filho da puta, mas ele tem terceira fase, velho, trolou, não, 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 pra quê, velho? E é o espírito de Ashina lá, velho, o samurai do Sekiro, velho. É louco, velho. Ah, nem fudendo, mano. Os caras meteu o samurai da China lá, velho. Devia ter equipado o bagulho ficar imune a tóxico, mas beleza. Não sei nem onde eu tô, mano. De outro, tá? Elétrica também, eu ia dar mais dano. Muito provavelmente. Tá, não dá pra equipar no meio da animação. Tá, deixa eu trocar. Começou a briga, amiguinha. Santa mãe da ignorância, hein? Bora acertar esse bicho. Aí o Lória morre porque ele vai pra cima nessa hora. Ele sai voando, meu Deus. Consegui acertar ele, velho. Puta merda, cara. Fica parado, mano. Nossa,
achar. Vou morrer, né, todos? Porrada, Lore, meu Deus do céu. Caralho, velho, essa boss fight é muito trita. Essa boss fight é muito trita, velho. Vou cortar essas unhas aí, velho. Só pra trás. Adeus, Midir. Vai pra baixo, depois de conversa. Dragãozinho malvado. Esse boss aqui é legal porque quando você enfrenta ele, quando você tá no modo online, se tiver algum jogador na proximidade, ele invoca esse jogador pra brigar com você. Aí ao invés de você brigar com o boss, você briga com o jogador. Como a gente tá offline, acho que vai ser um NPC normal, sabe? Ou não vai ser nada do que eu tô achando. É. Aí fodeu, né? O cara não toma dano da mesma magia, velho. Finalmente um oponente digno. Nossa batalha será lendária. Ele tem as animações da irmã Fria de lá, velho. Da outra DLC. Ele também tem as espadas da luz reveladora do Yu-Gi-Oh!
eu não posso entrar nela se eu tomo dano. Caralho, velho! Calma, eu nunca enfrentei esse modo na minha vida, gente. Vai ser difícil. Mas eu tenho que trocar de arma! Não vou conseguir trocar de arma com você, né? Não, ele não é Iron Master, ele é magia da luz. Com a minha espada, vai. Ele vai deixar. Eu clico pra abrir o inventário e ele tá em cima de mim. Aí ele teleporta, esquece. Eu vou ter que lutar com esse cara, né? E depois que eu morrer eu toco. É foda, padrão. Eu perdi a espada, cadê a espada? Isso eu já tô. Puta merda, minha espada ficou mudando de lugar toda hora, velho. Que ódio. Pronto. Ela tava tirando 150 com a outra, vamos ver com essa aqui. É, o dano é um pouquinho maior. Você tem. Que foi isso, velho? 70 de dano maior só. Não é nada demais. Vou testar a mágica também, ver se dá mais dano. Diversão. Diversão. Entretenimento. Diversão. Magias teleguiadas. Temos todas as possíveis aqui. Todas as magias teleguiadas do jogo Dark Souls estão aqui nesse cara. Eu já tô ao ponto de pensar que ele tá se curando, velho. Sinceramente, velho. Tudo teleguiado nesse boss, velho. Puta que pariu, cara. 50 skills, tudo teleguiado, velho. Controle, né? Vou fazer o quê? Fazer regenerar mana. Ah, a primeira fase dele é pior, velho. As outras é uma piada. A primeira fase.
recuperar as ondas. Se bem que é muito melhor recuperar a mana batendo, velho. É correr, porque rolar não adianta, né? Onde eu tô? Como é que eu tomei esse dano, amigo? Meu Deus. Fase 4, velho. Nem fudendo, mano. Pô. Esse cara realmente pode ser Kira inteiro aqui, velho. Beleza, mano. O cara tem 4 fases, cara. Não, nem fudendo, velho. Não. É brincadeira. Deve ter uma câmera escondida aqui em algum lugar, velho. Ah, velho, não queria soltar magia, achei que tinha acabado o ponto. Sai de cima de mim! Fiquei com medo de finalizar ele, gente. Eu fiquei com medo. Morra, ceia! Eu não quero mais, mano. Eu não quero.
Eu não quero mais brincar, velho. Meu Deus do céu, velho. Quatro fases, velho. Esse é o único boss de Dark Souls que tem quatro fases agora, velho. Único. Quatro fodendos fases. Ai, meu corpo tá leve agora. Nossa, velho. Meu braço dormiu. Os dois braços dormiram, velho. Ai, não consigo mais jogar, gente. Tem que jogar com a boca, velho. Nossa, cara. Meu Deus do céu, mano. Eu fiquei com muito medo de finalizar ele ali, ele quase me matou ainda, velho. Nossa, cara, não sinto meus braços. Meu Deus. Já vi o mod do Warhammer que estão fazendo para o Bannerlord? Tá muito foda. Eu já vi, tio, mas na hora que eu testei tava muito no início ainda. Eu acho que provavelmente vai liberar as espadas dele, tinha as espadas dele lá no NPC. Ué, tem caminho pra cá? Pra onde que vai isso? Esse aqui é. Tá vendo esses corpos no chão aqui? São todas as vezes que eu morri nesse boss. Toda vez que eu morri nesse boss tá aqui, ó. Cada vez que eu morri aparece um corpo. Certeza que é isso. Deve ser o mesmo boss. Já que o lobo apareceu. Ah, tá um pouquinho diferente. Tá meu Ember, né, velho? A diferença de quando o boss é possível de brigar. Aí isso vai levantar o trono lá em cima. Um monte
de a Frida estar escondendo o pai dela. Certo? É isso mesmo. Essa boss fight é legal também, é difícil pra caralho, mas é legal. Aí, Frida, te espero lá embaixo, hein? É melhor equipar um. Não, eu vou assim mesmo. Vamos ver se você é boa. E aí, maluco? O pet não veio ainda, né, velho? Vai só mês só que vem. Começo do mês que vem, falar que vai sair. Ah, mas não é o grande pet que estão falando lá, que anunciaram hoje. Essa entrada dela é foda, velho. É muito foda. Tis only the flame quivering at misguided ash. Please avert thine eyes. A Frida definitivamente é um dos meus bosses preferidos. Não é mesmo, Frida? É, aí foi por isso. Vai, Frida, vou deixar você brigar um pouco, vai. Vai pular atrás de mim. Ah, de novo? Nem fudendo, velho. Morreu. Parece filme de terror, calma que piora. Todas as cinemáticas dela são foda. Esse que é o pior, velho.
Essa imagem foi meu wallpaper por muito tempo. No PC. Agora acabou a gracinha. Seu pai tá meio puto ali, ó. Essa boss fight não é difícil pra minha classe, velho. Definitivamente não. Vamos lá, Frida, tô te esperando, velho. Levanta aí. Tá, vou deixar você brigar, vai, sério. Você fica sem graça. Tá, pode brigar. Parry é só de escudo, Meg. Não, nessa vez eu não tô usando nenhum escudo. A boss fight divertida, mas pra minha classe ela é extremamente quebrada. Você imagina que eu tirei 500, esse bug ia ficar na outra colocação, né? Danada. Tome punho. Beleza. Obrigado aí. Quem é que não tem coluna? Sempre é um pulo. Cara, eu não sei, velho. Simplesmente não sei. Acho que nesse ponto a lore nos abandonou já, velho. É igual você falou lá nos demonhão lá. Ah, o lore ia bater nesses demônios aí. Aí você chega e fala pra com ele, os demônios arrependem na porrada.
chegar na fase 2 dele. Sim, tem uma fase 2. Pra quê, né? Ninguém pediu, mas tem. Estamina que não regenera, amigo. Socorro. Peguei o time, filho da puta. É quando seu joelho tá prestes a brilhar. Peguei o time, peguei o time. Desesperei, velho. Nossa, chegou muito quase, velho. Nossa, cheguei muito quase. Agora não vou desistir, não. Agora já. Não, agora acho que. Há uma luz no fim do túnel. É, os caras ficam zicando aí, não. É foda, velho. Meu bagulho ia ficar na outra colocação, mas é. Dá mais dano que a magia, velho. Nem fudendo, mano. Agora também. Ah, quais as chances de você fazer isso duas vezes seguidas, mano? Na moral, 50%, né? Ou ele faz ou ele não faz. Ah, de novo, meu Deus, mano, não é possível, velho. Caralho, toda hora que vai chegar perto de mim faz essa porra. Agora eu gastei essa pra caralho no começo. Magia pra dar um daninho, né? Estava quente esse espaço. Thank you.
da puta, mano. Parece que ele sabe quando eu não posso me mexer, velho. Caralho, velho. Bicho esperto da porra, mano. Nossa, eu nem tava te vendo, mano. Foi isso aí. Meu Deus, cara. Olha. Recomendo, viu? Esse boss aqui. Puta que pariu, amigos. Achei que eu não fosse viver mais até os 27 anos, velho.